isso, mano? Como catou em mim? Ai, mano, morri de novo, mano. Muita roda de cada um. Filho da mãe, mano. Filho da mãe. Pelo amor de Deus, vá! Não! Caçamba, faltou um. Faltou um, mano, faltou uns, mano. Um! Ah, meu Deus! Eu vou lhe usar agora! Pode, pode, filha! Pode, filha! Tu não tá vendo a vida não, filha! Ah, seu filho da mãe! Vai! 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 Ah, consegui! Ah, filho da mãe! Filho da mãe! Filho da mãe! Otário! Fica, consegui, mano. Meu Deus, eu tô mal de verdade.